Estimados irmãos e irmãs, boa noite. Boa noite. Boa noite também a todos que nos acompanham pelo Facebook da nossa diaconia e a todos os ouvintes da Rádio Verona que está participando da nossa celebração hoje. É com o coração cheio de alegria que acolhemos cada um de vocês que vieram participar conosco da terceira noite do novenário de Santa Rosa de Lima. Esse ano, meditamos com o tema Somos Comunidade de Comunhão. Na liturgia de hoje, Jesus nos convida e nos ensina sobre a necessidade do desapego completo de realidades que nos roubam nosso coração e nos afasta dele. Iniciemos com alegria cantando. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, bem-vindos a esta terceira noite da novena em honra a Santa Rosa de Lima, nossa padroeira. Queremos celebrar com fé, esperança e amor e invocar a intercessão de Santa Rosa para a nossa comunidade. Minhas boas-vindas também ao diácono Clemilton, que celebra conosco, e depois de muito tempo, Frei Adolfo, de novo, se faz presente no nosso meio. Vamos receber um pequeno grupo de crianças que vai nos sensibilizar para a mensagem desta noite e a mensagem do Evangelho. É mais fácil de entrar um rico no reino dos céus do que um camelo entra pelo buraco de agulha, o tema da noite. Purifiquemos nosso coração para iniciar dignamente esta santa celebração e peçamos perdão a Deus.